A Rádio Nacional apresenta Poronga, Terçado e Coragem, uma novela original de Amaral Gurgel. A floresta é um ambiente muito movimentado. Homens e animais se cruzam o tempo todo. Qual será a próxima armadilha do destino? Ô, seu Beto! Venha depressa, por favor, Beto! O que está acontecendo, Isabel? É a Dilude, venha correndo! A Dilude? O que aconteceu com ela, hein? Não sei. A gente estava conversando tão bem. Onde é que está ela? Lá no quarto. Felizmente, a gente estava sentada na cama e ela não se machucou. Mas vamos, diga de uma vez o que aconteceu. Ela está lá desacordada. Vamos, vamos, ai, seu Beto. Meu Deus. Ah, graças a Deus, ela está se levantando. Não, não, não se levanta, meu bem. Fique deitada, viu? Que isso? Não foi nada, Beto. Uma simples vertigem. Me perdoe o susto que te preguei, Isabel. Ah, Dilude. Mas como foi isso, hein? Aí não precisa ficar nervoso também, não, Beto. Não foi nada. Como não foi nada se Isabel disse que tu tava desacordada? Foi só uma vertigem. Mas a troco de que isso, Dilude? A gente tava conversando. Ela se queixou do estômago. Quis se levantar pra tomar um chá e se estatelou. É, foi o estômago. Almoçamos tarde, eu bebi aquele copo de vinho, a feijoada com muita gordura. Ai, eu nem posso me lembrar, que só de pensar no tocinho e na carne seca, me enjoa o estômago. Ah, para essas coisas, um chá de loja não é muito bom. Eu vou fazer... Não, não, Isabel, é muito amargo. Por favor, faça um chá de erva doce. Tá, tá, é num instante. Se preocupa não, Beto, isso passa. Não, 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 com a saúde não se brinca. Amanhã, logo cedo, eu pego a canoa e vamos à procura do médico. Não é preciso, meu bem. Como não é preciso? Eu quero que tu tire uma consulta. Tá bem, mas não precisa ser com essa urgência. Mais uma semana ou duas e o barco de saúde estará chegando por aqui. Eu prefiro esperar. Se isso não se repetir, tá certo. Mas do contrário, a gente vai procurar o médico. Não, Beto, eu prefiro me consultar no barco. Agora é uma doutora que está fazendo este rio. E tu compreendes, com uma mulher eu terei mais liberdade. Mas o doutor Venâncio é nosso amigo. Eu estava desconfiada, mas agora eu acho que eu posso ter certeza. Certeza de quê? A gente não estava querendo um irmão pro Robertinho? Será? Ai, nada do menino, hein? Desta vez eu quero uma menina. Seja parecida contigo, viu? Calma, Beto. Eu ainda não tô certa. Mas tem que ser, eu quero que seja. Quer que seja o quê, seu Beto? Bem, eu tô dizendo que espero... que espero não seja nada grave. Não deve ser grave, não. Mas pode ser muito bem uma gravidez. Oi, Isabel. O que vocês estão pensando? Eu não sou mais criança, não. E vê se dessa vez tu encomenda uma menina de Lourdes. 2-1, tamo vencendo. Sei. E agora tome o chá. Oi, Rosa. Então você não ficou presa, né? Eu presa? Ô, gente, tu não me conhece, Pancho, por acaso. Olha aí, cortei um papo legal com o delega e ele só fartou me pedir desculpas. E de quanto foi a multa, Rosa? Que multa, só? E já posso trabalhar agora mesmo. Menos na matinê, só à noite. Ah, não foi uma boa, Pancho. Oh, veja lá se agora cria juízo e não diz mais bobagem, Rosa. Mas o pessoal gostou, né? Obrigada, hein, Rafa? Tu é mesmo legal as pampas, hein? A Rosa é mesmo matusquela, rapaz. Escuta, agora me diz uma coisa. Foi tudo como a Rosa tá contando? Papo furado, Pancho. Ela tremia dos pés à cabeça. Ah, e o delegado, hein? Bom, disse que não ia prender nem multar, mas que ela tava proibida de trabalhar nessa cidade. Aí eu tive que entrar com a conversa, falei da nossa situação e ele acabou autorizando, né? Mas só à noite. Considera a Rosa uma artista imprópria pras crianças. É, e com razão. Quer dizer que os caboclos precisam esperar o barco para se tratar. Esperam, porque as distâncias são muito grandes até as cidades onde se pode encontrar recursos. E agora a gente ainda tem o barco de saúde, que foi uma grande coisa para nós. E como se arranjavam antes de ter essa assistência médica? Oh,
nosso caboclo conhece muitas plantas. Os índios que sempre viveram aqui conhecem muitas folhas e raízes com poderes curativos. É, a nossa Amazônia, no dia que os doutores vierem aqui procurar remédio, viu, vão encontrar a maior botica do mundo. Alguns remédios já são conhecidos nos grandes laboratórios. Que a gente tem muita planta para curar. O mastruz para tosse, o pichurim para o estômago, né? Capim-limão. Nós chamamos de erva cidreira. E existem muitas outras que não são nativas, mas que a gente planta. Como a erva doce. Essa a gente precisa zelar, né? Bem, já tomamos o café. Que tal agora um licor? Ah, vai bem, vai bem. Gosta de anis? Sim, sim, gosto. Ah, eu bem que gostava de ter um pé de anis plantado perto de casa. Que é cheiroso. E então não tens, miudinho? É. É a erva doce de que falávamos há pouco. Não. Vamos tomar o licor e depois pegar a canoa, que amanhã, logo cedo, quero estar cuidando do meu tapiri. Acha que tá imaginando que se ergue um tapiri com a mesma pressa com que arma um circo? Estamos apresentando Poronga, Terçado e Coragem. Como hoje é segunda-feira e não damos espetáculo, poderás treinar. Ah, eu tô aqui pra tudo, né? E tu falaste que queria aprender a andar no arame. Ah, mas eu já desisti, né? Não é pra mim, não. Se tu, magrinha, desse jeito, caiu, imagine eu, gorda como sou, se leva um tombo, hein? Já imaginou? Me esborracho como um jaca mole quando cai do pé. É, bem, Rosa, o rola-rola é bem mais fácil. Bom, essa é a minha tara. É. Vamos experimentar, né? Ah, tá bom, eu vou buscar. Mas isso é número que até crianças fazem, né? Ainda bem, né? Oba! Olha, você tá vendo aí, Rosa? Um e pedaço oi? De madeira roliça. Madeira roliça. É, coloca-se a tábua em cima. Agora é só subir. Peraí, vamos com calma, gente. E de que jeito eu vou me engurupitar nessa gangorra aí? Ai, minha, assim não dá, não. Me alcança a tua mão pra eu me segurar. Nada não? Disso. O quê? Tens que fazer tudo sozinho. Vamos inclinar a tábua. Ah, isso. Coloque o pé direito, aqui. Ah, pronto. Isso. Assim é mais fácil. Agora põe o pé esquerdo do outro lado. Assim? Rosa, é isso aí. É. Ai, isso. Meu Deus do céu, o negócio tá negociando. Será que eu vou conseguir? Vamos, vamos. Tá bom. Fé em Deus e pé na tábua. Lá vai. Levanta, Rosa. Levanta e tenta outra vez. Vai. Puxa. Vai erguer. Mas não vou repetir isso nem que me pague. Se machucou, Rosa? Machucou, Rosa. Experimenta largar o corpo e cair com o traseiro no chão pra ver se não dói. É, mas você precisa aprender a cair, Rosa. As crianças, quando caem, relaxam o corpo, não tentam se amparar. O adulto é que leva o braço pra se apoiar, reteza os músculos. Ah, o resultado são braços quebrados. Ai, tá. O quê, menino? É. Eu, hein? Tá certo, mas pra mim chega. Oxente, tá pensando o quê? Não vou querer aprender mais nada, não. Eu fico mesmo ajudando mágico, fazendo graça mais um meio quilo, e com o negócio do pão quente e fresco, como é negócio? Vamos abrir uma picada e enterrar aquele pé de pão. É uma boa madeira e vai dar boas estacas. Eu creio que aqui, onde não estamos tão perto do igarapé e longe do rio, os morões não precisam ser tão altos, né? É, e nas enchentes, Luiz? Mas então aqui... É só chegar o tempo da chuva e tu vai ver como isso aqui vira um igapó. E se a casa não tiver no lado... Então quando chegarem as águas, eu não poderei cortar seringa. Não. Aí tu recolhe castanha, né? É, eu estou vendo que viver aqui vai ser dureza. Hoje, se quiser desistir, ainda tá em tempo. Não. Eu estou vendo nisto tudo um desafio, miudinho. Eu sou da... Opa, que foi, compadre? Eu não sei se foi espinho ou o que me picou a perna. Deixa eu ver. Ah. Pô, minha nossa, uma picada de cobra, mano. Ah. Isso a gente vê logo. A bichinha deve estar ainda por aqui preparando outro bote. Olha, lá tá ela, tá danada aqui. Esqueça a cobra, miudinho, que eu preciso ser socorrido. Foi uma corá. Cobra, corá tem das venenosas e das sem veneno. Essa aqui, pelo formato da cabeça, a grossura do rabo não tem.
entendendo. Talvez não tenha, mas eu não vou ficar aqui esperando a reação. Eu faça pequenos furos em volta da mordida. Agora eu vou chupar o veneno. Me arranje um cipó para fazer um garrote. De jeito nenhum, senhor. O que que há? O médico que vem com um barco de saúde teve me explicando pra gente que pra apertar a veia e não deixar o sangue subir pro coração... É preciso saber. Não, mas eu sei como fazer isso. Mesmo assim, não vou deixar fazer, não, seu sabe tudo. Vá, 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 vamos pegar a canoa e buscar socorro. Se for uma coral verdadeira, eu estarei morto antes de chegar numa cidade onde exista pelo menos uma farmácia. Ah, a gente não vai pra nenhuma cidade, não. Vamos procurar o Beto. Ele entende disso. Mesmo que entenda, nada poderá fazer. É preciso soro. Ele tem esse tal de soro lá no barracão. Mas o que dele? Estamos esperando, então? Vamos embora. Vocês viram a cobra? Acho que era uma coral d'água. Talvez fosse, talvez não. Até os cientistas que vivem estudando as cobras precisam um exame minucioso. Venenoso ou não, vamos aplicar um soro, sabe? Tu tens o soro anti-elapídico, Beto? Tenho todos os soros antiofídicos. Eu recebo da Secretaria de Saúde por intermédio do barco. Então não perca tempo, Beto. Vamos lá, aqui está o soro, vamos aplicá-lo. Imagine que eu já estava sentindo os efeitos do veneno. Sugestão, sabe? Sim. Eu li muito sobre cobras. E quando entrei na mata, já estava impressionado. Depois que fui picado, então... Eu mal espiei a cobra, vi logo que não era venenosa. Tive sorte que não era mesmo venenosa. Mas numa visita que fiz ao Instituto Butantan, ouvi a preleção de um cientista. Ele esteve demonstrando como é difícil ter certeza. Abriu a boca da cobra para examinar a colocação das presas. Epa, devagar, devagar, seu Luiz. O que foi? Que segurar a cobra eu já vi. Mas abrir a boca da cobra, essa não, gente. Mas eles fazem isso sim, miudinho. É. Apertam junto à cabeça, fazem pressão, sabe? É a maneira de tirar o veneno. Bom, que eles tiram o veneno, eu sei, né? Que é pra fazer... O tal de soro, né? Como é que pode usar o veneno para curar o mesmo veneno? O veneno vai para o laboratório. Depois é aplicado em cavalos. Nossa, aplicado? Sim. Colocam numa seringa e fazem uma injeção do veneno no animal. Aí o cavalo morre. Não. Sofrem alguns dias. Mas o organismo reage. Cria anticorpos. Quero dizer, produz o antídoto. Ou seja, criam defesas contra o veneno. Depois tiram o sangue do cavalo e fazem o soro. Eu vejo que tu estás bem ao par do remédio contra a mordida de cobra. Eu li muito, porque eu sempre tive verdadeiro pavor de cobras, aranhas, escorpiões, lacraias, tudo que tem veneno. Mas mesmo assim veio se meter nesses matos. Eu estava viajando sem destino certo? Minha nossa senhora, mas se tem tanto medo de cobra e foi mordido logo no primeiro dia em que ia abrir a estrada, não sei o que vai fazer. Mas eu sei. Na vinda pra cá, tomei uma decisão. Vai nos deixar, não é isso? Poxa, não me diga que vai desistir, seu Luiz. A Rádio Nacional apresentou... Coronga, Terçado e Coragem. Uma novela original de Amaral Gurgel.